Francisca? Manel? Sim. O que vocês estão a fazer? Pintar. A pintar o livro? Que giro! Era só pintar também. Muito giro. E tu? E tu, Matilde? O que é que estás a fazer? Pintar. Estás a trepar? A carroça! Estás a trepar? Isto tudo sozinha? Rosa. A Francisca gosta do rosa, porque a Francisca é menina. Tu podes pintar com o azul. Eu pinto o rosa.